Mário, porquê é que os Heróis da Fruta se associam a esta causa? Bom, o projeto Heróis da Fruta, tal como todos os projetos da APCOE, dependem do voluntariado. Nós somos uma comunidade de voluntários das mais variadas profissões e idades. E, portanto, estarmos associados à Semana do Voluntariado Jovem da Freguesia de Cascais e Estoril é para nós uma oportunidade também para divulgarmos os nossos projetos e para captarmos também mais ajuda. Quando fazemos voluntariado, nós recebemos o carinho, a amizade, descobrimos novas pessoas, novas realidades e tudo isso contribui para que nós sejamos melhores pessoas e para que, no fundo, sim, é uma forma de cidadania ativa que nos faz sentir que nós estamos, de facto, a contribuir para um mundo melhor, para uma freguesia melhor, não é? E para um município melhor. Existem várias iniciativas, portanto, temos como exemplo o arranque do Chorão, portanto, na Crismina, na Ponta do Sal. Temos também meninos, portanto, a erradicar e a limpar grafites. Temos visitas, portanto, dos meninos das escolas a instituições de solidariedade social, a lares, centros de convívio, centros de IVA, promovendo o convívio intergeracional. Temos também ações, tanto com a Polícia de Segurança Pública e com os Bombeiros de Cascais e os Bombeiros de Estoril, com a Marinha Portuguesa, com o Instituto de Socorros Anáufragos, temos batismo de mar. Portanto, é uma semana, portanto, bastante dinâmica, alegre, que se pretende que desfrutem e que a mensagem do voluntariado, portanto, a ajuda, portanto, o carinho ao próximo e a alimentação saudável e a cidadania ativa passem, portanto, para cada um deles.